De 12 a 15 de maio realiza-se na FIL, em Lisboa, a 25ª edição do SIL, Salão Imobiliário de Portugal. O evento vai ter mais expositores do que no ano passado e conta com a Madeira como região convidada. O SIL, organizado pela Fundação AIP, vai decorrer em simultâneo com a Tectónica, Feira Internacional da Construção. E em conjunto irão ocupar 25 mil metros quadrados de área. Este ano, de facto, estamos muito satisfeitos com a adesão e com o crescimento dos dois salões. Nós tivemos um incremento de cerca de 25% em cada uma das feiras, o que nos satisfaz quer pelo aumento, mas também nos mostra o interesse demonstrado pelas empresas em quererem estar mais uma vez presentes nestes dois salões que se realizaram há cerca de 6 meses atrás e é um aspecto muito importante para nós, Fundação AIP. A escolha este ano de maio em detrimento de outubro para a realização deste evento prende-se com a maior apetência que existe para a compra de ativos imobiliários no primeiro semestre do ano. As cidades vão estar em destaque neste certame, tanto na área de exposição como em conferências. As cidades cada vez são mais importantes. Hoje em dia fala-se muito nas cidades dos 15 minutos, ou seja, na cidade ideal, onde a 15 minutos temos todos os serviços, desde a educação, o lazer, a habitação, a cultura, o espaço verde. E, portanto, é nesse conceito que estamos a trabalhar. E eu acho que a maioria das cidades portuguesas está a focar-se muito nesse aspecto, na sustentabilidade, na cidade para todos, na casa, na construção acessível. E, portanto, acho que é um tema muito, muito interessante e muito atual. E, portanto, acho que as cidades vão trazer isso para o Salão Imobiliário de Portugal. Quanto à região convidada, é a vez da Madeira mostrar as suas potencialidades. Serão ainda atribuídos os prémios SIL, escolhidos entre mais de meia centena de candidatos. O setor imobiliário enfrenta grandes desafios decorrentes de 2 anos de pandemia e da guerra na Ucrânia. O crescimento do SIL 2022 é a prova da resiliência desta área de atividade.